2020, ocorreu um desastre na Itália. 안녕하십니까? 이탈리아에서 들어온 지각이 폭발해 공중으로 떠오른 사건이 발생했습니다. Está galejando a 300 metros da terra. Há possível envolvimento de radianita. A Kingdom, dona de um programa de energia de radianita que abrange cerca de 3/4 da produção de energia mundial, negou qualquer envolvimento com o desastre. Quem tiver informações sobre os dois radiantes anônimos que foram vistos no local, por favor, se apresente. Detectamos disparo. Encontrou a Spike? Encontrei, sim. Fique perto. Tá pronto? Eu já nasci pronto. Por aqui. Oi, dá uma olhada. Tá roubando radianita do ambiente. Como impedir isso? Eu resolvo. Precisa de um radianúcleo pro sinal de calor. Já comeu. Phoenix, espera! Vamos pra cima, vai! Tua cara tá ótima. Que porra é essa? Vem. Achou uma fonte de energia? Aqui. Vambora, vambora logo. Verdade, não é suficiente. Precisa superaquecer. Dá isso aqui. Olha, eu achei que não ia dar certo. É mesmo? Pô, então, vê se avisa a gente da próxima vez. Local protegido. Vamos pra casa. É o chefe? Dessa vez eu quero respostas. Qual é o seu problema? Foi demais. O Phoenix se viu no espelho. Como é que eles são iguais a gente? E querem nossa radianita por quê? Vou ver com o Brainstorm. Você tem que saber. Aí, a gente se ferrou. A gente? Foi você que ferrou tudo. Sério isso? Tu deu sorte, Jet. Eles estão em equipe agora, sabia? E nós também. Tá em posição? Tô quase lá. O que tá demorando? Tu não conhecia isso aqui? Eu conheço. Não me apressa. Ah, eu não tenho tempo. Eu vou nessa. Se você for, vai levar bala na cara. Tá. Eu vou te mostrar como é que faz. Phoenix, não!
Eu não falei, moleque? Toca pro pai! Tu tá maluco, meu irmão? Te falei que ia levar bala. De você? Bom, ela atirou antes. Antes? Então tu atirou em mim? Vai falar nada não, é? Ué, vai meter o pé? Show! Só me liguei na tua! A chapa é quente e eu boto pra ferver. Na moral, eu não canso disso. Meus parabéns. Você está invicto no tiro ao alvo. Oh, peraí. Tiro ao alvo? Hã? Kale, tu tá gastando o rei aqui? Você não é o rei. Sua pontuação é igual à de todos nós. Que tal enfrentar um robô que atira também, tá afim? Eu pego fogo no joguinho que tu quiser. Por favor, jogue comigo. Beleza. Algum outro jogo? Bora dançar? Yeah. Esse aqui é o Max Tot, a junção perfeita de tática e poder de fogo. Agora dá pra treinar contra, bom, você? Eu aposto que a máquina ganha. Vai, Keto! Tua sorte é que eu compro isso aqui no atacado. Sai da minha frente, majestade. Somebody call the doctor. Ele me deixa tão rico. Ah, devia ter escolhido esse jogo. A vitória requer sacrifício. Não faz o seu estilo. Aê, família. Bora de novo. Esse robô me deve uma jaqueta. Minha vez. Jump.
É a dupla da Forja, bebê. Mas o quê? Tá bom. Acabou o recreio. Circulando. Dupla da Forja. Sério? Por quê? Fogo e aço. Ah. Qual é? Ai, peraí. Tu é rápido, hein? Ah. Que tal a ferro e fogo? Zikatron! Ah, já sei! Ponte da Eletrozica! Fogarinho e Roboró! Sabe que eu sou programado pra te matar, né? Na última ficou show, fala tudo! Algoritmo de trajeto concluído. A galera do bem chegou. Beleza, jovem. Confirme onde está a nossa radianita e saiam. Não precisamos lutar. Invasão de propriedade. O que pode dar errado? Confie em mim. Se eles usarem radianita como arma, temos problemas maiores. Chega de jogar na defensiva. Brimstone? Sai! Agentes alfa identificados. Ativar supressão. Que gente simpática. Preciso chegar ao terminal. Vai. Pode deixar com a gente. Invasão geral saindo do forno. Onde vocês estão se escondendo? Deixa eu ver. Sistema fortificado, sensores de plasma. Cuidado! Esse sistema não pega leve. Viu só? A coisa não tá boa. E aí? Sabe quem quer matar a gente? Vamos perguntar! Se algum sobreviver. Insectos! Reyna! Que planeta zoado! Aê! Killjoy, estamos cercada de escroto! Melhore logo! Neil! Eu cuido do parasita. Encontre o outro. Beleza. Agora é sério. Hora de ir. Falta pouco. Fica viva aí só mais um pouquinho. Beleza. Deixando coordenadas. O que você tá aprontando? Fixador de realidade, dessalinização hidropônica. Não é uma arma. É um sistema de suporte vital. Reina. Você sempre foi tão previsível. Bom saber. Vamos tentar algo novo, então. Reina, Neon. Voltem aqui. Consegui uma carona pra casa. Você acabou com meu traje. Agora ferrou pra você. Ah!
Boa menina. Desculpa. Cadê a Reina? Reina, tá me ouvindo? Uma alma por uma alma. Ela era minha. É agora ou nunca mais? Somos nós? Não. Acho que isso somos nós. Killjoy, tá na escuta? Vai pro ponto Tamo. Estamos indo. Então, a gente ainda é a galera do bem? Outside, I know there is nothing to keep me.